que é que foi, menina? Estou tão sozinha. Não será uma paixoneta. Já vai tendo idade para sofrer com o amor. Não é nada disso. De repente todos me deixaram. Até o Jacinto. Que? O menino Jacinto sempre lhe fez as vontades todas desde criança. Ele adora. É porque não me conhece. Ele é bom. Eu sou má e serei cada vez pior. Eu nunca aceitaria. Nunca aceitarias o quê? Ficar com a filha da amante do meu marido. Excluíram-me do concurso da faculdade. Terei de escolher outra carreira, mais de acordo com a minha cor de pele. Tu és a melhor do curso. Não lhe ponho lá mais os pés. O quê? Tens exames. Desculpa, não te vou poder ajudar. Olga, também não é preciso ficares assim. Nem toda a gente está contra ti. O caso dividiu os professores. Parece que o conceito durou até altas horas. Como é que sabes? É o que se fala. Tomaram um comprimido para a dor de cabeça. Deixa-te estar aí mais um bocadinho a torrar essa tua linda pele. A Olga estudou balé? Não, porquê? É preciso um curso superior para fazer musical? Um curso superior, talvez não, mas muito treino e suor, sim. Olga, não precisa nada disso. Ela é uma natural. Vais ver quando começares os ensaios com ela. O Steve é o nosso professor de dança. Eu sou coreógrafo. Sou eu que imagino o movimento todo do espetáculo. A Lili está a ir longe demais. Eu não pretendo ser uma bailarina. Mas então não foi por causa disso que você me desnou? Pois olha, foi a ideia mais estúpida que me passou pela cabeça. Não é o que estás a pensar. Mas eu treinei a ti, como turista. É um homem como outro qualquer. E eu sou uma mulher como outra qualquer. Enganei-me, totalmente. Tu nunca vais compreender. Passei a minha vida toda a representar. Eu sou do teatro. Eu não te admito isso. Não tenho autoridade moral para me julgar. Quem é a minha mãe? Uma preta qualquer com quem se divertiu durante uns meses. Ou terão sido apenas uns dias? Cala-te imediatamente. O que é que estava à espera? De voltar a casa e encontrar uma filha que eu adorasse e que lhe estivesse muito grata. Não estou nada grata, ouviu? Cala-te. Vai ter de me ouvir. Não fuja, venha cá. Eu quero falar. Diga-me quem sou eu. Quem sou eu? Olga, o que é que se passa? Eu ao menos sei quem é a minha mãe. Pensava que nunca mais me queria ver. Eu não me conseguia ver a mim própria. O que eu fiz foi imperdoável. O que é que lhe disseste naquela noite? Disse-lhe o contrário do que na realidade lhe queria dizer. Queria ter tido a capacidade de lhe dizer que todos estes anos em que não o vi, sonhava em estar com ele. Sonhava que ele aparecia e me levava com ele. Dói-me tanto que tudo isto seja reparável. Que o silêncio seja para sempre.